Olá, boa noite. Sejam todos bem-vindos. Como vocês estão se sentindo hoje? Que bom. Eu sempre gosto de, quando alguém vem aqui e pergunta isso, a gente reafirmar que estamos excelentes e cada vez melhor, né? Hoje eu vim aqui somente para dar alguns recados e chamar o próximo apresentador. Vou pedir encarecidamente que vocês desliguem o celular, prestem muita atenção no que vai ser passado aqui. Para as pessoas que estão a primeira vez, eu também assisti uma apresentação assim como vocês. Eu sou a Cícera Rosana, gerente ouro nessa empresa. Acabei de me qualificar, mais uma meta, Forever in Rio. Quem vai comigo? Quem vai comigo? Vai ser uma festa linda. Para quem não conseguiu, a próxima vez, o legal da Forever é que sempre está tendo incentivo para a gente crescer, né? Pedir encarecidamente para todo mundo desligar o celular, prestar atenção no que vai ser passado aqui hoje. São informações importantes que podem mudar a sua vida. Hoje quem vai estar apresentando aqui é o... Ai, meu Deus, eu sempre esqueço os nomes. Newton Porto.
Eu quero até contar quando eu comecei de sábado, vindo aqui, vinha mesmo sozinha, colocava no GPS, vinha e cheguei, você estava fazendo a apresentação do negócio, foi muito bom para aumentar mais minha crença. Desenvolve um trabalho excelente junto com sua esposa, por favor, Newton Porto. Boa noite. Boa noite. Ai, como eu fui muito bem apresentado, meu nome é Newton Porto, gerente sênior em parceria com Forever Living e... Tá saindo aqui o som, tá, né? Em parceria com Forever Living. E eu não posso iniciar aqui sem antes agradecer essa pessoa que está fazendo um brilhante trabalho, tenho acompanhado o desempenho dela e, como você disse, já se qualificou Forever Hill, né? Parabéns, tá? E, então, eu gostaria que você me ajudasse a retribuir essa salva de palmas para quem fez o trabalho aqui agora. Cícera Rosana. Obrigado. Bom, eu já tenho um pouco mais de tempo que ela, alguns anos de negócio, e eu era da indústria gráfica. Hoje eu vou tentar fazer um pouco mais rápido para entregar no horário certo aqui. Eu trabalhava na indústria gráfica e 17 anos na última empresa, 27 anos na indústria gráfica, 17 anos na última empresa, e todo esse tempo, até antes, eu sempre tive vontade de ter o meu próprio negócio, ser dono do meu próprio negócio. Mas eu nunca soube que tipo de negócio seria esse que eu queria fazer, eu não tinha ideia. Eu queria ter um negócio próprio, né? Não tinha nem dinheiro e nem sabia qual que seria o negócio próprio. Eu fiquei procurando, de olho, né? E o tempo foi passando, aí onde deu esses 17 anos, de 27 anos na indústria gráfica. Até que o meu último ano na indústria gráfica, nessa empresa que eu estava já há 17 anos, o último ano não estava muito bem. E foi a época que eu intensifiquei essa minha vontade, esse meu sonho de ser dono do meu próprio negócio. Mas que negócio seria esse, né? Mas eu acho que a gente joga para o universo, foi mais ou menos o que aconteceu comigo. Um grande amigo meu, Adalberto Luvisotto, me ligou, falou assim, Newton, você já montou aquele negócio próprio que você tanto já falou, né, sobre isso? Não, ainda não. Eu tenho uma proposta para você. Agendamos, ele foi em casa e apresentou esse plano de negócio que eu vou apresentar para vocês agora, né? Apresentou para mim e para minha esposa, eu fiquei encantado de cara. A minha esposa nem tanto no início, mas depois ela abraçou o projeto tanto quanto eu. O projeto não, a realidade, que o negócio já era realidade naquela época, hoje muito mais. E iniciamos, né? Iniciamos e, graças a Deus, foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. 4 meses depois, eu fui demitido da indústria gráfica, eu comecei a fazer em paralelo, que é como se recomenda a gente desenvolver essa atividade no início. Em paralelo, foi como eu fiz, e 4 meses depois eu fui demitido da gráfica, e eu não sabia o que eu ia fazer no paralelo. Me dediquei mais ainda a essa atividade e as coisas começaram a acontecer. Já estava acontecendo e começou a acontecer mais. E de lá para cá, graças a Deus, eu tenho tido algum sucesso, eu tenho muito que aprender ainda, muito que fazer, mas eu estou muito feliz com os meus resultados e principalmente pelos resultados que estão por vir, tá bom? Então, eu vou falar para você, mostrar para você do que se trata, tá? Para vocês que são convidados, né, ao final, se tiverem dúvida, façam anotações, né? Se ao final tiverem dúvidas, estamos, não só eu, mas vários líderes aqui, à disposição, a pessoa que te convidou também, à disposição para tirar todas as suas dúvidas, ok? Então vamos lá. O que, que eu vi? O que, que Adalberto Luvisotto me apresentou? Ele me apresentou o negócio Forever. O que, que vem a ser o negócio Forever? Um negócio próprio. Próprio, meu sonho, um negócio próprio, de baixíssimo investimento de tempo e de dinheiro. Baixíssimo investimento de dinheiro e de tempo, né? É tudo que eu precisava, porque eu não tinha dinheiro para investir no negócio próprio, né? E eu estava trabalhando no tradicional. Então,
eu não teria todo o tempo para eu dedicar a um outro negócio. E esse negócio, ele demanda pouco tempo de... pouco investimento de tempo também. 2 a 3 horas por dia, o que vai dar 10 a 15 horas por semana. Então, eu achei muito interessante essa possibilidade, principalmente baixo investimento de dinheiro, né? Que negócio é esse? Um negócio chamado Network Marketing. Esse nome, em inglês, Network Marketing, net, rede, work, trabalho, marketing, negócio. Portanto, a grosso modo, negócio trabalhado em rede ou propaganda trabalhada em rede. O que, que vem a ser isso? Você faz uma parceria com uma indústria, no caso aqui a Forever Living, você faz uma parceria e você vai desenvolver uma rede de parceiros, assim como você. É como se você tivesse comprado uma franquia dessa empresa e você vai ter o direito de subfranquear outras pessoas também, sendo que você vai ganhar, vai receber dinheiro por isso e cada membro da sua equipe também vai ter esse direito de fazer a mesma coisa que você e ganhar dinheiro por isso. Inclusive, eles podem ganhar até mais dinheiro que você, o que é ótimo isso, tá? Isso significa que você está ganhando um pouco mais também. Como que funciona isso? Vou dar um exemplo aqui rápido. Vamos supor que você... que eu tenho uma pizzaria, né? Gilberto, posso interagir com você aqui? Eu tenho uma pizzaria, Gilberto. Então, eu chego para você e falo, Gilberto, você compra pizza de vez em quando, e você vai numa pizzaria, na outra pizzaria, por que você não se fideliza comigo? Não compra pizza só da minha pizzaria. Pela sua fidelidade, eu vou te dar 10% de desconto. Um exemplo, certo? Seria legal isso? Maravilha, né? Agora, imagina se você falar sobre isso que eu falei para você, para os seus amigos. Daí você fala, qual é o seu nome? Anderson. Daí você fala com o Anderson. O Anderson, você fala, oh, Anderson, eu tenho uma parceria na pizzaria do Newton e eu pela minha fidelidade lá, ele me dá 10% de desconto. Se você fizer a mesma coisa, você também vai ter 10% de desconto. Daí o Anderson se fideliza comigo, ele vai ter 10% de desconto. E ele vai gostar disso, não é, Anderson? Só que você fez a propaganda. Você falou para o Anderson da minha pizzaria. Eu vou ser muito agradecido a você. Então, aí eu vou te pagar uma participação no lucro que eu vou ter quando o Anderson comprar pizza comigo. Basicamente é isso. O Anderson pode fazer a mesma coisa. Você pode falar com outra pessoa. O Anderson com outra pessoa e a outra pessoa com outra pessoa e assim por diante, né? Forma-se uma rede de consumidores da minha pizzaria. Cada um de vocês vai ter 10% de desconto nesse exemplo que eu estou dando. E cada um de vocês vai receber uma participação pelo fato de vocês terem feito a propaganda. Vocês fizeram um trabalho e vocês vão receber por isso. Network marketing é basicamente isso. Legal? Então, é isso que eu vou mostrar aqui para vocês. Esta aqui é a Forever Living. A Forever Living é uma gigante nesse segmento de network marketing. Tem mais de 40 anos, 41 anos desde a sua fundação. E eu fiz uma parceria com essa gigante, né? E eu vou divulgar essa gigante que não faz propaganda na mídia comum e ela paga para a gente fazer essa propaganda. Daí eu falo com a Maria. A Maria, cadê a Dona Maria? Cadê a Dona Maria? Está ali. Dona Maria está aqui. Ela resolve fazer a mesma coisa que eu, se fidelizar a essa empresa e ela, a partir de então, ela vai trocar de marca. Essa empresa fabrica produtos de saúde, estética, beleza, nutrição, gerenciamento de peso e assim por diante. Ela resolve trocar de marca e adotar a marca dessa empresa que agora ela fez uma parceria, o que faz muito sentido, né? Não faz sentido ela ter parceria com uma empresa e comprar produto de outra marca, né? Então, ela se fidelizou assim como eu e toda vez que a Dona Maria comprar produto da Forever Living, a Forever Living me paga uma participação dos lucros. Me paga uma participação do lucro aqui. A Dona Maria tem todo o direito de fazer a mesma coisa que eu. E ela faz. Ela fala com o João se fideliza à Forever Living. Toda vez que o João comprar produto da Forever Living, a Dona Maria recebe uma participação e eu também recebo uma participação, porque eu sou, nesse momento, o mentor da Dona Maria aqui. Eu estou ensinando a ela a fazer a mesma coisa que eu faço. E sou o mentor dessa pessoa aqui também, do João. E assim por diante.
A dona Maria falou com outra pessoa, ela recebe, eu recebo. O João falou com outra, e a dona Maria falou, recebe, ela recebe, eu recebo, o João recebe e assim por diante. Ou seja, forma-se uma rede de consumidores fidelizados a essa empresa Forever Living. Basicamente é isso. Se alguns desses aqui quiserem comprar o produto para revender, ótimo também, ele está alavancando a sua renda. Então, além dos royalties, além da participação dos lucros, eles também estão, quem quiser, pode vender os produtos e também está recebendo algo mais pelo fato de estar vendendo os produtos. E assim por diante. Então, recebe pela fidelidade e recebe por revender os produtos. E assim por diante. Então, como você inicia esse negócio? Como você inicia a sua parceria com a Forever Living, o network marketing em parceria com a Forever Living? Você vai fazer um investimento no Premium Business Pack. É um pacote de negócio chamado Premium Business Pack, né? A partir do momento que você faz esse investimento, você tem direito a um sistema Net4, que é o sistema de capacitação gratuito que você vai te ensinar a desenvolver essa atividade, assim como eu, assim como a dona Maria, o seu João, como o Gilberto, assim por diante, o Anderson, e assim por diante, né? Você vai ter direito a participar desse sistema gratuito de capacitação, como nós vamos ter daqui a pouco. Já tivemos uma parte agora, um pouquinho antes da apresentação, e vamos ter, na sequência aqui, uma apresentação com um treinamento com dois grandes líderes aqui, na sequência da minha apresentação aqui. Além disso, vai ter direito a uma mentoria pessoal, gratuita também. Mentoria pessoal. Esse aqui é o grande segredo desse negócio. Mentoria pessoal. Pessoas que estão comprometidas com você e com o seu sucesso. Você pode participar de seminários, convenções. Essa empresa está presente em 162 países, 163 países, e lá, aqui no Brasil, nós temos 3 sedes próprias e vários escritórios alugados ao redor do Brasil, e 160 países também. Você tem escritórios em todos esses locais à sua disposição para te dar todo o suporte necessário para você desenvolver o seu negócio sem sair daqui do Brasil, em qualquer parte do mundo que você tiver alguém que conheça lá e que queiram desenvolver essa atividade também. Tudo isso através de uma plataforma digital que você vai gerenciar através da palma da sua mão. Então, funciona assim: você iniciou, investiu no Premium Business Pack e você vai começar a divulgar, fazer a propaganda, assim como esse exemplo que eu fiz com o Gilberto aqui. Eu falei com meu amigo sobre essa oportunidade e você vai falar com seus amigos sobre essa oportunidade. O que vai acontecer? Você falou aqui com a Maria, a empresa vai te pagar R$ 444,00. Menos imposto vai dar uns R$ 395,00, mais ou menos. A Maria vai ter todo o direito de, a partir de agora, já que ela adquiriu o prêmio do Business Pack também, iniciou o negócio dela, iniciou a parceria dela, ela vai ter todo o direito de fazer a mesma coisa. Só que não para por aí, você pode fazer isso com quantas pessoas você quiser. Você, aqui está a renda que você já teve, né? Você falou com uma segunda pessoa, recebeu novamente R$ 444,00. E assim por diante, ele também tem o direito de fazer a mesma coisa. A sua renda, já, nesse caso, já foi 888, já vai para 888 nesse mês aqui. Falou com 3 pessoas, mesma coisa, 1.332. Se você falar com 5 pessoas, iniciar 5 pessoas no mesmo mês, a sua renda nesse mês vai ser em torno de 2.220. 2.000, mais ou menos, tirando os impostos aqui, né? E cada pessoa dessa sua rede que está iniciando aqui tem o direito de fazer a mesma coisa. Inclusive, alguns deles vão fazer tanto quanto você, ou até mais do que você, e isso é ótimo. Forma-se uma rede de empreendedores, uma renda de consumidores fidelizados, uma rede de franqueados, entre aspas, né? Então, funciona assim, você pode passar essa oportunidade para quantas pessoas você quiser, assim como o Adalberto passou para mim, assim como no exemplo aqui eu passei para o Gilberto, e assim por diante. A empresa promove um plano de recompensa que você inicia aqui. Quando você adquiriu o seu prêmio Business Pack, você é um assistente supervisor, você iniciou aqui. Na medida que a sua rede cresce,
Na medida que essas pessoas estão fazendo a mesma coisa, quando cada um deles tiver, não vou nem falar cinco, tiver três, quando três deles tiver três cada um, por exemplo, você já mudou de nível. Você provavelmente é um supervisor ou assistente de gerente, né? E num prazo médio de 6 meses a 1 ano, você pode se qualificar ao nível de gerente. É o seu primeiro grande objetivo, se qualificar ao nível de gerente. Um gerente, com essa atividade, está com uma renda aí entre 3 e 7 mil reais por mês. Ou seja, em média, 5 mil reais. Quando essas pessoas, voltando aqui, quando essas pessoas começam a se qualificar a gerente, aí você vai subindo de nível também. Quando você tiver 2 gerentes na sua rede, você é um supervisor. Quando você tiver 5, você é um gerente. Um gerente sênior. Quando você tiver 5 gerentes, você é um gerente sórum. Como gerente safira é quando você tiver de 9 a 16 gerentes. Aqui você já começa a realizar sonhos. Andar no carro dos sonhos, talvez já morar na casa dos sonhos, porque a renda de um gerente safira permite isso. E o seu maior objetivo, segundo maior objetivo, ou maior objetivo, é você se qualificar num tempo médio de 2 a 5 anos, mas que leve 10 anos ao nível de gerente diamante. Um gerente diamante em parceria com Forever Living já está com a sua liberdade econômica financeira garantida, com uma renda vitalícia e hereditária acima de 6 dígitos. Né? Esse é o maior sonho. Média 2 a 5 anos, mas que leve 10, que leve 15 anos, né? Porque vai valer muito a pena. Além disso, você pode conquistar viagens, né? Como a Cícera disse, acabou de se qualificar a meta do Rio de Janeiro, né? Forever in Rio, Tropical, eu também me qualifiquei. Temos vários líderes aqui que se qualificaram também. Quem se qualificou a meta? Parabéns! Parabéns! Salve de palmas para todo mundo. Estaremos lá no dia 20, 21, 22, lá no Rio de Janeiro, juntos. Além disso, 2 viagens internacionais por ano, né? A próxima agora vai ser para Sydney, né, Edu? A próxima para Tailândia e depois Sydney. Isso, Tailândia em dezembro e Sydney no começo do ano que vem, maio. 2 viagens internacionais por ano. Além disso, você pode se qualificar ao Forever to Drive. A gente carinhosamente chamamos de bônus do carro. É um bônus de incentivo, né? Você pode se qualificar ao Forever to Drive. Existe uma meta. Fale com a pessoa que te convidou. Pergunta sobre essa meta aqui. A partir de gerente, você já pode correr para conquistar essa meta aqui também. Tá? E as viagens, inclusive. Além disso, você pode conquistar o bônus do presidente, o Charmers Bônus, né? Que são cheques de 3 mil a mais de 1 milhão de conquistar os cheques maiores, cheques menores, e tem cheques acima de 1 milhão de dólares. Que numa das viagens, no caso, essa para Sydney, é onde é distribuído esses cheques para quem conquistou. Como iniciar? Você vai investir no Prêmio Business Pack, vem 27 produtos, uma média, um investimento de 1.781 ou 6 de 305. Esse é o investimento que você vai fazer para startar o seu negócio forever. 6 parcelas de 305. Gente, isso não existe em lugar nenhum. Um negócio dessa proporção com esse investimento. Desculpa que eu estou correndo um pouco, mas é que eu quero falar um pouco sobre a empresa. Forever Living é a líder mundial nesse segmento. Nós somos mais de 12 milhões de empreendedores em parceria com a Forever. Forever Living já faturou mais de 12 bilhões de reais, né? Reais, né? 12 bilhões de reais anualmente fatura. É presença global em 162 países, uma infraestrutura física e digital à sua disposição, é um modelo de negócio de sucesso. Né? A Forever Living é a maior plantadora e processadora de produtos de aloe vera. No Brasil está desde 1996 e ela fabrica esses produtos. Sucos de aloe vera, ótimo para a sua saúde, toda uma linha de nutrição e gerenciamento de peso, uma grande linha de uso pessoal e uso para nutrição externa, para as pele também, para a dor. Para a dor é esse aqui. Né? E tudo isso você
administra através do seu celular, na palma da sua mão, como eu falei no início. Pessoal, eu não sei o que trouxe vocês aí, aqui, né? Eu sei o que me trouxe, foi a vontade de realizar meu sonho, né? Claro, eu estava buscando uma oportunidade, sim, mas muito mais do que isso, eu queria realizar os meus sonhos, os sonhos da minha família, né? Eu desejo para vocês que vocês realizem os seus sonhos em qualquer atividade que vocês forem fazer. Mas nessa atividade, eu te garanto que não vai ser mais fácil nem mais difícil, mas vai valer muito a pena, tá bom? Muito obrigado pela atenção de vocês, tenha todos uma boa noite. Obrigado. Obrigado. Agora eu vou pedir para vocês uns 5 minutos para a gente trocar aí a apresentação e toma um cafezinho, uma aguinha. Daqui 5 minutos retomaremos já com o treinamento do Flávio Rios e, na sequência, Eduardo Silva. Muito obrigado pela atenção. Boa noite.
Boa noite, pessoal. Quem está falando aqui é a Sandra Souza, a nova gerente. E eu gostaria de pedir para você... Obrigado. E eu gostaria de pedir para você uma gentileza, que desligue o celular, preste bastante atenção, evite conversa paralela, que você está falando aqui é um grande líder, porém, aprendi muito com ele devido a esse tempo. Hoje eu estou aqui, graças a ele, esse casal, e eu vou chamar aqui o nosso gerente, Flávio Rios. Boa noite, gente! Tudo bem com vocês? É um prazer estar aqui falando com vocês. Antes de começar, eu gostaria de parabenizar, né, e retribuir o carinho que ela teve aqui agora em nos receber. Pela primeira vez, já aceitou o desafio, a nova gerente ouro da Forever do Brasil e do mundo, Sandra Souza. Parabéns! Parabéns! Hoje não é o reconhecimento ainda, mas já está com cara, né? Imagina. A Sandra é uma pessoa incrível, é da nossa rede, a gente acompanha ela há um tempo, tem crescido muito nesse negócio. A mente expandiu, o compromisso dela é muito forte, sempre foi, e já começa a primeira dica daí, né? Se você se comprometer, se você der o máximo de si, Deus completa o restante e o resultado aparece. Quem acredita? Uau! Então, uma salva de palmas para você que está aqui hoje, para você que está aqui para aprender. Mais forte, você merece. É isso aí, gente. Bem-vindos também aos que estão em casa. Meu nome é Flávio Rios, gerente líder águia nesse negócio. É um privilégio, uma grande responsabilidade estar aqui falando com vocês hoje, compartilhar um pouco do que a gente tem feito nos últimos dias, e o que a gente tem vislumbrado desse negócio, e a gente consegue sentir no nosso coração aquele calor que diz que alguma coisa vai acontecer. Sabe quando os animais, eles percebem que vai vir uma tempestade, eles começam a voar? Alguém está sentindo esse clima? Alguém está sentindo esse clima maravilhoso? Então fique aqui hoje atento, daqui a pouco vai vir um grande líder aqui também, que já quebrou tudo ali na reunião de supervisores, vai passar para nós uma visão muito legal. Os novos, sejam bem-vindos. E aqui é assim mesmo, essa loucura boa, né? Bom, vamos começar, né? Vamos começar. A festa é muito boa, dá vontade de ficar festejando o tempo todo, e esse é o segredo. Mas vamos compartilhar com vocês um pouquinho. Eu tenho algum tempo nesse negócio. Ultimamente, nós temos entendido muitas coisas. A primeira delas é que quando a gente tem um propósito, e quando a gente tem uma visão, nada tira aquilo da nossa cabeça, a gente consegue ter foco, se comprometer e fazer o que precisa ser feito. Se você hoje ainda não está fazendo o que precisa ser feito, ou se você não está gostando do resultado que você tem, repense lá na raiz. Qual é o teu objetivo com esse negócio? O que você está buscando? Por que você veio hoje aqui nessa segunda-feira? Eu poderia estar em casa, poderia estar com a sua família, descansando, e está hoje aqui. Você tem um propósito. De repente, você ainda não está com ele tão aguçado, mas alguma coisa você quer. E eu buscava, quando eu comecei esse negócio, um propósito muito forte no meu coração de ser alguém... alguém, não sei se vocês entendem. Ser alguém um dia reconhecido, ser alguém que as pessoas olhassem e admirassem. Eu venho de uma família muito simples. Meus pais são da roça. Eles moravam na Bahia, vieram para São Paulo. Quando eu nasci, a gente vivia num barraquinho. Até acho que os 2 anos de idade, quando minha irmã nasceu, já era de bloco. Eu falo que ela veio na parte mais rica da coisa. Então, lá em casa, passava um brejo atrás da casa da minha mãe. E quando eu tinha uns 5, 6 anos de idade, minha mãe estava dando banho na gente, dentro do banheiro lá, e 3 dias antes meu tio falou, vai vir uma tempestade aí, como não tem muro de arrimo, acho que os engenheiros aqui vão entender muito bem, até quem trabalha com construção, se vier uma chuva muito forte, esse banheiro vai cair, ou a casa, o banheiro vai cair e vai levar a casa toda. E aí minha mãe falou, o que tem que fazer? Ele falou, tem que serrar o banheiro. Ela serrou o banheiro, e passou uns 3 dias, começou realmente as chuvas. E no dia que ela estava dando banho na gente lá, começou a trovejar, o negócio começou a cair, daqui a pouco começou a estralar tudo, ela tirou a gente lá de dentro e o banheiro foi para o brejo.
Foi banheiro pro brejo. Banheiro, bacia, sabonete, escova de dente, creme dental, tudo. Não era da Forever também na época, né? Se fosse da Forever, eu corria para pegar. Minha mãe fez um banheiro de barraco, de madeira, no meio do quintal, e à noite a gente, para ir ao banheiro, ficava às vezes com medo, né, do bicho, assistia algum filme, alguma coisa assim. Tomava banho, saía de toalha no quintal, os vizinhos de cima via, os vizinhos do lado via. Essa foi a nossa infância, nossa realidade. Eu lembro que eu colocava um volante que me deram uma vez, um câmbio, engatava no chão de terra do quintal, que era chão de terra. Alguém aqui já morou em casa assim, de quintal de chão de terra? Era chão de terra e eu colocava e ficava fingindo que estava dirigindo. Meu pai não tinha carro. E ele não tinha, pelo que eu entendia, o sonho de ter, mas eu tinha muito esse sonho. E aí, quando eu comecei a crescer um pouquinho, eu lembro que o vizinho da gente... Por que eu estou contando isso? Vocês já vão entender. Ele pegava no final de semana, acho que uma vez por mês, ia para o clube com o filho dele e ele me levava. Ele tinha um Corcel preto daquele antigo, que o vidro de trás abaixa assim. Eu lembro até hoje, parece aqueles Opala, não sei se alguém aqui conhece. E ele me levava para esse clube e quando eu chegava lá, eu ficava vendo o filho dele nadando. E eu não podia, porque não era sócio. Aí, com criança, não entendia. Eu pensava, será que é porque eu tenho alguma alergia, alguma coisa, que eu não posso entrar na água, né? Então, desde pequeno, a gente via as pessoas tendo coisas que a gente não tinha. Acredito que alguém aqui deve ter passado por isso. O McDonald's, a gente foi com 11 anos e depois foi com 16 anos. Então, quando eu vi esse negócio pulando lá na frente, quando eu vi essa oportunidade... Eu não estava estudando faculdade, eu não tinha pretensão de estudar, não tinha condição, não tinha incentivo, ninguém nunca tinha me falado em fazer uma faculdade. Imagina qual era o meu futuro. Eu andava de skate, era largadão, cheguei na reunião com as calças tudo caindo, cabelo grande e tal, todo... Quando eu vi esse quadro branco, o cara contando a história dele, aquelas bolinhas, eu falei, meu Deus, esse negócio vai mudar minha vida, vai realizar meu sonho. Eu vou ficar andando de skate o dia inteiro e vou ter dinheiro. Foi o que eu pensei. Porque quantos de nós aqui, quantos de vocês têm um hobby? Algo que você gosta muito de fazer? Jogar bola, passear, não é legal? Pensa se você tivesse dinheiro e tempo livre, você faria isso? Um dos meus hobbies é esse, andar de skate. Eu pensei, um dia eu vou comprar uma casa na granja, fazer uma pista atrás da casa, vou ficar andando de skate. Porque é isso que eu gosto de fazer. Tem gente que fala, não, eu quero fazer filantropia, eu quero fazer, sei lá, com dinheiro e tempo dá para fazer, não dá? E o que, que pode trazer para nós esse tipo de resultado? Independente da sua classe social, de onde você vem, se o seu banheiro já caiu num brejo, se você já foi em clube que você não podia frequentar a piscina, quem, independente de quem você é, aqui ninguém te pergunta quem você é. A gente morou a vida inteira em periferia, eu falo isso sem preocupação nenhuma. Me perdoe aqui quem às vezes entra numa periferia e fala, ai, meu Deus, sai daqui GPS. Mas é assim. Agora, esse negócio tem só gente pobrezinha que veio do zero, do zero, do zero? Não, tem muita gente aqui graduada que está aqui hoje. Por quê? Porque esse negócio é mágico. Ele traz para nós muita coisa. Ele traz reconhecimento também, que muita gente não tem, independente do gabarito, independente da situação econômica. Então, o que, que a gente precisa fazer para chegar nesse nível aqui de crescer? Hoje, quando eu desço lá em casa no parquinho, no clube que tem lá, que a gente mora num condomínio de prédio, que eu olho para a piscina, eu fico lembrando das épocas que eu ia lá e só ficava olhando. E eu, às vezes, fico só olhando também, nem entro muito. Acho que eu entrei lá assim, muito umas 5 vezes. Mas, gente, falaram para nós que esse negócio poderia mudar a nossa vida. E está começando a acontecer. Está começando, a gente está no comecinho. Falaram que a gente ia comer coisas boas nas melhores praias do mundo. Amigos que viajavam falavam para mim, Edu, Nilton, você vai estar lá, vai ser legal. E eu fui, como diz o nosso diamante, bobo o suficiente para acreditar. E está dando certo. Quem vai para o Rio de Janeiro aqui? Uau, comemore! Comemore, isso é uma vitória. Você precisa contar para todo mundo. Quando a gente teve um cruzeiro, a gente conseguiu vislumbrar o que é esse negócio. A energia da família Forever. Você vai fazer amigos de várias partes. A gente já tem amigos do Brasil. Agora, na viagem que a gente vai para a Tailândia e para Dubai, a gente vai ter amigos fora do Brasil também. Esse negócio pode trazer isso para a sua vida. Então, você que está aqui hoje pela primeira vez, ou você que está aqui hoje pela última vez, você veio aqui, tipo, não, eu não vou mais. Quantas vezes eu já vim assim? Quem aqui já veio pela última vez? Eu não vou perguntar quem está aqui hoje pela última vez. Mas eu já vi várias vezes
E nós não estamos aqui para convencer você de continuar vindo, não. Mas a gente está aqui para dizer para você, se você vai continuar vindo, tenha uma visão clara do que você quer dentro desse negócio. Sente hoje ainda com seu patrocinador. Fala para ele, que meta que é boa para mim agora? O que, que eu posso fazer? Porque só assim você vai se comprometer. Eu só vou rabiscar duas coisinhas aqui para vocês, porque daqui a pouco nós vamos ter uma pessoa incrível aqui. O pincelzinho não está aqui. Beleza, estou aprendendo. E eu sou canhoto, tá? Minha mãe não seguiu o conselho do meu avô de bater na minha mão quando eu estava escrevendo com a esquerda, porque na Bahia tem esse negócio, né? Ah, bate na mão desse menino aí. Obrigado. Vamos começar, então? Nós estamos no dia 2 de setembro, certo? O que, que é bom para a gente fazer no início de mês? O que todo empresário ele faz ou deveria fazer no início de mês? Vamos ver? Alguém chuta aí? Minha professora de português dizia que eu ia ser médico. Aí hoje eu entendo. É porque minha letra é letra de médico. Planejamento. Para onde você quer ir? Go to. Para onde? Para onde você quer ir? Planejamento. Então, aqui, os assistentes supervisores, qual é o próximo nível, né? Aqui está o supervisor. E aqui está o gerente, né? Que a Sandra acabou de qualificar. E aqui está o assistente. Eu sou assistente supervisor. Qual é o próximo nível que eu tenho que atingir? Qual é? Supervisor. Certo? Pensa você subir uma escada, esse degrau aqui, ó, daí para cá, certo? Tem ali dois degraus que ajudam a subir esse lance do piso. Às vezes, para você, pode parecer que de 2 CCs para 25, opa, para 25 é muito. Você acha difícil. Aí você fala, caramba, mas e se a gente colocasse um degrauzinho aqui, seria legal? A subidinha ficaria mais leve? Que degrauzinho é esse, Flávio? O que você está falando? 4? 4 CC. Ah, eu quero ser um supervisor. Antes disso, você tem que ser um 4 CC, um campeão. Repete aí, 4 CC. 4 CC. Eu preciso fazer 4 CC. É isso. Como? Patrocínio, um de consumo, um de venda, que a gente fala compartilhar, 2 de patrocínio, não importa. 4 CC. Mas não tem ninguém acreditando no negócio ainda. Então faz os 4 CC você sozinho. O Eduardo falou uma coisa muito legal hoje. 4 CC. Ah, mas como é que eu faço esses 4 CC logo no início? Não sei, mas faz. Porque no dia que você conquista uma meta, você tem algo maravilhoso. O teu cérebro entende que você está conquistando, que você está crescendo. Ele sente prazer e o nosso cérebro só trabalha pelo prazer. E aí naquela coisa de você, uau, sou 4CC, não sei o que lá e tal, fica mais fácil de você fazer o quê? Duplicar. Duplicar 3, na mesma sintonia, na mesma sinergia. Pode ver que tudo da Forever, você não cresce sozinho. Você precisa de 3 aqui, junto contigo, para você ser o quê? Aqui já dá quantos CCs? 16 vezes 2. Você é o quê? Pulou o degrau aqui. Olha que interessante. Flávio, 4 CC. Cara, que legal. Ah, agora, eu sou supervisor. E eu já tenho 3. Que estão comprometidos, que estão fazendo 4 CC. O que, que eu faço? Vamos lá. Qual foi o desenho para ser supervisor? Fazer os? E ter 3 pessoas fazendo 4 CC. Qual é o desenho para ser um gerente? Você agora é um? Quando você era supervisor, lembra da conquista, da energia, do gás que você deu neles e eles também? Aliás, quando você foi a 4 CC, lembra do gás, o exemplo, a energia que você deu para eles também fazerem uns 4? Que gás, que energia você está falando, Flávio? Por exemplo, é o último dia do mês, está faltando um CC e meio. Você deixa passar? Pois é, se você deixar passar, é por isso que você não chegou a supervisor ainda. Eu entendi isso a duras penas. 4 CC para mim antes era uma coisa assim muito absurda. Mas no dia que eu falei, eu vou fazer esse negócio, nem que eu faça na raça, nem que eu pegue
no último dia um ponto para depois vender durante o mês, ou nem que eu saia contactando todo mundo que eu já mostrei o plano, todo mundo que eu já falei do produto, os que compram, para inteirar esses quatro, para eu sair, fiz os quatro. Vocês acharam estranho, né? Mas a gente tem que comemorar. Eu aprendi isso com Donizete Douglas. Ao invés de se cobrar, você precisa comemorar. Alguém aqui já se cobrou? Levanta a mão. Eu já. Ai, por que eu não fiz isso, meu Deus? O fulano está fazendo e eu não estou. Gente, não é legal com você mesmo. Você precisa se perdoar. Uau, fiz 2 CC esse mês. Mês que vem eu vou para 3. Nem que você vá assim, até chegar nos 4. Se você fez isso e contou a sua história para os da sua rede, que estava faltando tanto e não sei o quê, e você fechou, adivinha o que eles vão fazer? A mesma coisa. Aí você fala para eles, olha, na minha supervisão faltava 8 CC no último dia, faltava 6. Alguém fechou a supervisão assim? Faltava 5. E eu fechei. O que vai acontecer? Você vai contar essa história para eles de novo. Adivinha o que eles vão querer ser? Supervisor. Olha, gente, você não está tão preocupado nem com você mais, você está preocupado em duplicar. Supervisor, beleza. 3 pessoas que faz 16 CC, quanto que dá? 48 vezes 4, quanto que dá? 4 vezes 4, 16, é isso? 160, 8 vezes 4, 24, 32... 32, 182, 192? 192, tá certo? O que a gente é 192 CC? Uau, parabéns, você é gerente? Bate palma, gente! Que cara bobo, toda hora fica falando pra gente gritar. Eu lembro que quando eu tinha uns 12, 13 anos, meu pai sofreu um acidente, ele caiu de um escadão, ele estava um pouco tomado, e ele rachou a cabeça, e ele ficou, levou ponto, teve traumatismo craniano. Até hoje eu lembro da música do Roberto Carlos que tocava. Sabe por quê? Aquele momento emocionou, marcou. Outra música que eu lembro muito do o Heraldo que me ajuda lá, o namorado dela, alguém já ouviu? Como é o nome dos caras lá, Heraldo? Raça, grupo raça, né? Raça negra não. Heraldo, a ajuda dos universitários que entende as coisas. O Heraldo é o meu universitário nessas horas. Grupo raça. Mas o que tem a ver isso, Flávio? A gente estava indo para São Bernardo, naquela época que não tinha lei seca, essas coisas. O motorista tomou várias lá em Osasco. Quando chegou no meio do caminho, eu só lembro de eu bater a cara assim, ó, puff, no negócio. Só que a música, o namorado dela, estava tocando no bar do pagodão lá do cara que estava bebendo, que era o motorista. E essa música ficou na minha cabeça. Quando eu lembro dessa música, eu lembro da batida do ônibus. Já aconteceu com alguém? Você marca com alguma coisa. Então, o sucesso ele tem que marcar na sua vida também. Por isso que eu estou falando, cara, você fez 4 CC. Pelo amor de Deus, solta rojão, toma uma casquinha aqui, come 2 coxinhas do ragazzo, faz alguma coisa. Conta para alguém. Comemora, porque é isso que vai te trazer os próximos níveis. E para finalizar minha parte aqui, já que você está aqui, já que você já sabe o que fazer, já que você sabe que tem que comemorar, essa palavra aqui, ó, comprometido, e essa outra palavra aqui que se parece. Eu vi essa semana no filme do Aladdin. Alguém já assistiu o filme do Aladdin? O novo, com o Will Smith lá, a propaganda, hein? Não estou ganhando nada. A menina princesa fala para a súdita dela lá, ele vai voltar com o meu bracelete. Ela, mas você acredita? Ele prometeu. Estranho, né? Prometeu. Meteu tem a ver com meta? Pois é. Se você não tem uma meta, prometeu, você está jurando que algo que não existe, né? Assim como não é uma promessa, vai acontecer. Prometa algo para o seu filho, para você ver. Ele não vai deixar você em paz. Aliás, a gente só conquistou esse águia porque todos os dias a minha filha, eu falei para ela que a gente ia para Dallas, antes a gente pensava em ir,
E diz que lá era perto do Mickey Mouse, e na oração do almoço ela agradecia a Deus, porque, papai do céu, obrigado, porque nós vamos na casa do Mickey Mouse. Ela não tem limite, ela não sabe o que eu tinha que fazer, mas graças a Deus, porque aquilo me dava força. Tinha dias que eu chorava, tinha dia que eu ria. Ai, meu Deus do céu. Mas eu prometi para ela. Eu vou falar de novo disso aqui. E toda vez que eu vier, se possível, eu vou tocar nesse assunto. Gente, antes de acontecer, você precisa ter uma ação de proagir para como se a coisa já tivesse acontecido. Você precisa, nem que seja com seu patrocinador, com a sua família, se comprometer. E para você se comprometer, você precisa prometer alguma coisa. Se você até hoje não tem uma meta, você precisa ter uma meta de fazer esses três aqui, ó. Em setembro eu vou fazer os três, tá bom? Em outubro eu vou ajudar eles a ter três, eu serei um supervisor. Até dezembro eu vou ajudar três a serem supervisor, esses três aqui, ó. E eu serei um gerente. Se você não fizer isso aqui, o seu ano não vai fazer sentido. Flávio, mas e se não der certo? A gente ficou desde a viagem de Cancún, foi a primeira do Águia, tentando se qualificar para o Águia. Eu lembro de uma frase que eu vi uma vez na academia: fique forte ou morra tentando. E eu coloquei: ganhe o Águia ou morra tentando. Fique rico ou morra tentando. Ninguém vai te criticar porque você não conseguiu. Ninguém lembra que a gente não conseguiu. Porque não existe reconhecimento. Vamos reconhecer aqui o cara que fez a meta e não bateu. Não existe. Agora, quando você bate a meta, meu querido, você sai do anonimato. Todo mundo vem: uau, você conseguiu. Ninguém vai saber o quanto você chorou para aquilo acontecer. Mas você se comprometeu antes com alguém. E só quando você faz isso, você tem algo chamado visão, que é o que vai fazer você enxergar além. E a visão vai trazer para você tudo, compromisso, tudo que você precisa fazer no dia a dia. Qual é o compromisso? Estar aqui toda semana no sistema, ouvir as dicas, ler o livro, escutar áudio, o que quer que falem para você fazer. Porque você tem a visão, porque você se comprometeu. Aí a coisa vai. Saindo disso, a gente fica andando a parte de tartarugas e não chega a lugar nenhum. Essa semana eu conversei sábado com um rapaz, 18 anos, que falou que quer casar, acabou de entrar no negócio e nunca tinha ido a uma reunião. Eu falei assim: 5 mil dá para você casar? Dá. Ok, o que que você acha disso aqui em fevereiro? Ele ficou doido. O olho brilhou. Aí eu falei na frente da noiva dele: você viria aos treinamentos para poder casar em fevereiro e ter uma renda de 5 mil? Para programar o seu casamento do jeito que você quer? Sim. Você ouviria as dicas da sua patrocinadora? Sim. Você vai se esforçar? Sim. Eu falei: então, no dia que você não vier, numa segunda-feira, você está tirando o véu de noiva da sua esposa. Você está adiando por mais 2 anos o seu casamento. Você está tirando a comida do seu casamento. Você está indo longe da sua meta. Ou Lejos, né? Porque ele é paraguaio. Você está indo longe da tua meta. Você está disposto, cara, na frente da sogra, na frente de todo mundo? Aí não tem jeito, né? Ele falou: sim. Eu falei: então vem cá, me dá um abraço, que você vai ser um gerente em fevereiro. Quem sentiu essa energia aí? Então aplaude. Você precisa se comprometer, senão nada vai acontecer. Nós vamos continuar falando isso daqui. E no final ele falou assim: você vai vir aqui a semana que vem? Eu falei: não, aí agora você vai conversar com o seu gerente, que ele vai te dizer o que você tem que fazer. O cara vai fazer. O cara vai fazer. Então, gente, esteja comprometido e busque pessoas que estarão comprometidas. E presta muita atenção no que o Eduardo vai passar para vocês aqui agora. Porque um dia esse cara deu um treinamento aqui no palco, falando sobre o Águia. E ele falou de um jeito assim tão simples, que eu falei: caramba, é assim? Porque a gente não fica pensando que tem um segredo? Deve haver um segredo. Tem um segredo. E eu tenho um áudio que eu escuto que o cara fala assim: o segredo desse negócio é saber que não há segredos. Não tem segredo. E a pessoa vem aqui à frente e fala e a gente não entende. Mas o Eduardo conseguiu traduzir para mim o que era que precisava ser feito. E eu entendi. E se você prestar atenção hoje no que ele vai falar, eu tenho certeza que você vai ter sucesso também. Então, com vocês, esse cara que eu admiro demais, que tem uma história fantástica, que vai fazer a parte agora surreal dessa apresentação, nosso grande gerente Sori, Eduardo Silva! Oi?
Deixa aí um pouquinho. Boa noite! Depois do homem aqui, o que, que eu vou dizer aqui para vocês, né? Flávio, cada dia mais está me surpreendendo. Parabéns, viu, Flávio? Não poderia continuar sem antes agradecer a todos que já passaram por aqui hoje. Em especial, eu quero dar uma salva de palmas aqui à Sandra Souza. Cadê ela? Está por aqui, Sandra? Grande parabéns. Eu vi sua caminhada. Conheci a história dela em setembro do ano passado. E desde então eu sei que ela está em busca do Pin do Ouro. E parabéns por conduzir ela muito bem. E está fazendo um trabalho brilhante. Continue firme que você vai ser uma águia, você vai ser uma sênior e uma diamante. E o Flávio, que acabou desse treinamento fantástico aqui, o nosso mais novo bebê águia, vai conhecer a Tailândia aí junto conosco em novembro, dezembro. Fico feliz que eu fui um dos que... Eu acho que eu bati mais nele do que o patrocinador dele. Porque o Flávio, eu vejo, ele tem uma equipe legal fazendo trabalho, e eu sempre fico assim, quando eu vejo um líder apaixonado, fazendo o que tem que ser feito, e ele não conquista as metas, me dá uma agonia. Eu falo, cara, se esse cara não conquistar, nós estamos ferrados. Eu digo por quê? Porque o Leandro falou isso comigo há 6 anos atrás, mais ou menos. Porque ele falou, Eduardo, se tu não chegar a gerente, quem vai chegar? Que tu faz tudo o que é necessário. Porém, eu não focava, que é a questão do foco. Tudo na nossa vida, a gente tem que ter um foco. Se a gente não tiver um foco, a gente não vai alcançar lugar nenhum. Ah, eu vou conquistar a meta do Rio de Janeiro. A meta é lançada, você fala, eu vou. Aí, primeira semana, você já desfoca por algum problema. Você deixa aquele problema interferir no teu trabalho. A gente tem que tomar muito cuidado com isso, porque hoje nós somos donos do nosso próprio negócio. Nós somos nossos patrões. Então, se a gente não souber se cobrar, essas pequenas distrações vai tirando nós do nosso objetivo. Eu falei mais cedo na reunião. Aí os dias vão passando, de repente você faz até algum dinheiro, mas aí você se torna comum para você. E aí você está como se tivesse um tradicional, ganhando 2.000, gastando, ganhando 2.000, gastando. Então, a parte mais importante é o foco. Uma das partes que o Flávio falou aqui, eu achei legal dele ter falado, sobre a questão de ser campeão. Cara, se você não compra a ideia do que é ser campeão nesse negócio, você nunca vai estar nesse negócio, mesmo que você tenha investido no Business Pack. O Business Pack é o seu CNPJ. É o que vai te dar acesso às oportunidades em parceria com a Forever Live, em 163 países. Mas o que vai fazer o seu negócio andar, crescer, expandir, é esses 4CC aqui. Eu não vou me alongar muito sobre esse assunto, porque esse 4CC, ele tem várias formas de ser construído. A mais correta de todas, eu brinco com o pessoal, que essa eu gosto de edificar, porque quem criou ela, quem bolou, quem imaginou ela a primeira vez, foi um bilionário. Não foi um assalariado, não foi um empresário que queria tirar o seu dinheiro. Ele queria dar dinheiro para você. E ele falou, consuma um CC, use um CC de produto, use meu gel dental, meu desodorante, meu condicionador, usa uma aloe vera para a tua pele ficar melhor. E traga 2 investidores por mês para o negócio, que você vai se tornar um campeão. Existe outras formas, os líderes de vocês podem ensinar como você chegar aqui. Mas eu só quero começar o treinamento com isso. Se você não compreender que você tem que conquistar isso aqui, você não tem um negócio forever. Você acha que tem, mas você não tem. E como diz o Flávio, não é para você fazer esse mês, não é para você fazer o mês que vem, é para você conquistar. Se você puder conquistar já semana que vem, ótimo, beleza, comemore. Mas se no final do mês você fizer 2, não se repreenda mentalmente. Não deixe ninguém desqualificar você. Compreenda que você tem que chegar nos 4. Se o mês seguinte você chegar em 3, comemore. Quando você chegar em 4, o primeiro mês, o segundo mês, o terceiro mês, você vai se sentir um campeão. E você se sentindo um campeão, meu amigo, ninguém mais te segura. Estou dizendo isso para vocês porque eu sou campeão desde do terceiro mês nesse negócio. Terceiro mês, levei 2 meses para me qualificar. A minha ascendente está toda aqui, em especial a Ana, que trabalhou muito comigo, ela é testemunha. Algum mês eu não fiquei ativo, Ana? Em 8 anos? Todos os meses. Conquistei. Terceiro mês. Conquistei. Nunca mais deixei de conquistar. E quando eu conquistei o gerente Águia, a primeira vez que eu fui para a Grécia, eu estava aprendendo a fazer esse negócio. Estava não. Continuo aprendendo, que eu não sei fazer ele ainda. Há 8 anos eu não sei. Vocês vão ver aqui durante o que eu vou falar, algumas besteiras que eu vou falar. Você vai falar, caramba, esse é o líder que tem aqui na Forever para dar treinamento? Eu sou o cara que fez. E quando eu cheguei na Grécia, eu cheguei duvidando de mim mesmo. Eu não estava acreditando em mim mesmo. E eu tinha conquistado uma grande qualificação para a empresa. Só que na hora que eu cheguei lá,
eu comecei a observar as pessoas, a energia daquelas pessoas que estavam lá naquele resort, que era 4 mil pessoas de 163 países. Aí eu comecei a imaginar, porque eu já conheci um pouco a história da empresa. Falei, caramba, 12 milhões de empreendedores no mundo associado. Desses 12 milhões, pelo menos hoje, nesse ano, que acho que era 2016, que eu estava nessa viagem, eu sou um campeão. Entre 12 milhões, eu estou aqui entre os melhores. E desde lá, eu vim de lá enfoguetado, tanto é que, na sequência, eu já conquistei divisão de lucro, e desde então, não fiquei de fora de mais nada. Venho conquistando, requalificando todos os anos, e, graças a Deus, a minha equipe, ano a ano, cresce. O meu relatório, desde 2015, o ano seguinte nunca é igual, ele sempre sobe um pouquinho. Eu gostaria que ele dobrasse, mas está sempre subindo. Porque tem um negócio que eu desafio qualquer profissional de qualquer área do Brasil. Que você vira um mês, um ano, chega em janeiro, você ganhando 10 mil reais em qualquer atividade, que não seja o network marketing, eu desafio qualquer um chegar a dezembro ganhando 20 mil. Eu desafio qualquer um. É poucas profissões que te dão essa possibilidade. De entrar em janeiro ganhando 10, encerrar dezembro com 20 mil de bônus mensal. A atividade network marketing, em especial em parceria com Forever Live, você pode entrar em dezembro ganhando 2 mil reais, encerrar janeiro ganhando 2 mil reais, encerrar dezembro ganhando 5 mil reais. Se você fizer o que é necessário. Estou falando pequeno, porque a gente conhece até a história de gente que entra ganhando 1 mil e fecha ganhando 20. Então vai depender de você. Me convidaram para estar aqui hoje passando para vocês. Toda vez que me convido para estar aqui, me gera uma preocupação, me gera um estresse comigo mesmo, porque eu tenho uma preocupação em saber o que eu vou falar para vocês. Porque eu não quero vir aqui falar nenhuma lorota. Eu quero falar algo que faça compensar o tempo de você que está em casa, em especial. Bom dia, Brasil. Esqueci de dar um bom dia. Boa noite. Vocês viram nervoso, né? Boa noite, Brasil. Boa noite, Pará, Fortaleza e Brasil todo aí. Bom, gente. E eu pensando o que eu vou dizer para eles hoje. Eu quero passar para vocês aqui um resumo de um áudio que eu ouço regularmente. Já fica a dica, um áudio que eu ouço regularmente, não é que eu ouvi uma vez, que é tirado de um livro, de um escritor na área de desenvolvimento pessoal, que é Napoleão Hill. Se vocês não sabem quem é Napoleão Hill, procure comer o material desse cara, e vai ajudar muito vocês a desenvolver esse negócio. E eu vi um áudio, há mais ou menos 4, 5 anos atrás, do resumo das 16 leis do sucesso. Eu gostei tanto do áudio, na verdade não é nem um áudio, é um vídeo que está no YouTube. Eu coloquei hoje na Escola Diamante, o nosso grupo, então se alguém tiver interesse nesse vídeo, peça para o seu gerente que ele encaminha para você. E toda vez que eu ouço esse áudio, eu transformei ele em áudio e carrego agora no pendrive, toda vez que eu saio no carro eu ouço ele. Eu linko tudo o que ele fala ao nosso negócio. Então hoje eu vou dar o treinamento em cima dessas 16 leis, as 16 leis do sucesso de Napoleão Hill. Se você digitar esse texto no YouTube, você encontra muito fácil, é um vídeo de 15 minutos, vale muito a pena, para você ouvir com o coração, para você ouvir como aprendizado, para você refletir. É um dos áudios que eu ouço, e toda hora que eu estou ouvindo ele, eu vou refletindo sobre a minha atividade, sobre quem eu sou, o que, que eu tenho que fazer, o que eu quero conquistar. Primeira lei. Associação com pessoas com o mesmo pensamento. Em cima disso, eu quero dizer a importância do treinamento. É como o Flávio falou, aqui vocês têm curso gratuitos. E eu mais o Flávio, nós somos a sobremesa, a sopinha, o prato de entrada dessa escola de empreendedores. A gente tem pessoas incríveis aqui. Não é pessoas que leram um livro e estão tentando ensinar o que está escrito no livro. São pessoas que foram para a rua, se fizeram, e alguns deles até sozinho, até sem instrução e sem mentores. Hoje, estão muito bem de vida e abençoaram milhares de pessoas no Brasil e no mundo. E eles vêm aqui gratuitamente ensinar a gente. Então, valoriza isso. Estejam aqui. Eu estou há 8 anos na escola de empreendedores, aqui nessa academia. Eu brinco com o pessoal que meus dedos não dão a quantidade de segunda-feira que eu faltei. Quando eu não estou aqui, você pode ter certeza, eu estou fazendo algum evento fora. Eu estou dentro do sistema forever. Que nem segunda-feira que vem não estarei aqui, mas estarei fazendo trabalho lá para a região do Pará. Então, é de graça, gente. Vocês não pagam nada para vocês aprenderem a desenvolver uma atividade. Então, esteja ao lado de pessoas com o mesmo pensamento. Você vem para o treinamento, vai ver uma mentoria, vai conversar com pessoas que estão na mesma direção que você. Não é aquela pessoa negativa que está querendo te tirar do foco. Segunda lei,
ter um objetivo definido. Você tem que saber o que você quer da vida. Ah, comprei o business pack, eu quero só ficar rico. Por que você quer rico? Para quê? E por quê? O que você vai fazer quando você tiver o dinheiro? O Felipe, você pode colocar o vídeo que eu pedi para você? Um exemplo. Quando eu cheguei aqui, um dos meus objetivos era mandar meu patrão embora. Mandei com 3 meses. Foi ótimo. Também me travou. Um dos meus objetivos era ter uma renda mensal em torno de 10 mil reais. Conquistei também. E aí, para onde que eu vou agora? Aí, quando foi esse ano, fui convidado para uma festa lá em Estocolmo. Estive no ginásio com 22 mil pessoas e vi esse caba recebendo um cheque. Eu quero que vocês foquem. Põe o maior volume que você puder aí, Felipe, nesse som, que é para estrondar mesmo. Se vocês puderem, se transportem para esse momento. É só 30 segundos só. Esse foi o maior cheque entre, se eu não me engano, eram 800 empreendedores do mundo, 800 campeões que receberam esse cheque. Cheques que começaram em 3 mil dólares. Eu tive o prazer ainda e a honra de pegar um de 5 mil e poucos mil dólares, em torno de 15 mil reais. E vi esse cara pegar esse cheque. Esse cara, ele não tem um mês nem um ano de Forever. Ele tem 27 anos em parceria com essa empresa. E eu digo para as pessoas o seguinte, daqui 27 anos eu me vejo pegando esse cheque. Eu me vejo. Todo dia de manhã, quando eu levanto, a primeira coisa que eu faço é ver esse vídeo. É 30 segundos. Para quê? Para mim entender o que eu tenho na mão. Entender o porquê que eu vou sair para fazer uma apresentação, o porquê que eu vou contactar uma pessoa, o porquê que eu vou demonstrar um produto, o porquê que eu vou movimentar um produto. Porque eu posso chegar nisso aqui. Há 8 anos atrás, a minha perspectiva era zero. Não existia perspectiva na minha vida. A minha perspectiva era sobreviver por um mês e ganhar R$ 2.500. Se daqui 27 anos eu não puder pegar esse cheque, mas que eu esteja pegando a metade dele, será que está ruim? Esteja pegando 10%, vai, vamos falar de 150 mil dólares, está ruim? Isso é um 13º, não é só o ano todo, é só o 13º. Normalmente quem pega esse cheque aí tem uma média de ganho de uns 50% desse cheque. Esse cara é 700 mil bônus mensal dele, de dólares. Então, tem um objetivo do que você quer. Eu quero buscar esse cheque, é por isso que eu faço esse negócio todos os dias. Então, crie um objetivo na sua vida. Terceira lei do sucesso, confiança em si próprio. Você tem que acreditar em você, cara. Se você não acreditar que você pode, que você pode chegar lá, você nunca vai chegar. Hoje eu estava conversando com uma amiga mais cedo numa reunião, e ela se questionando, ela está agora, está ouvindo, está sabendo que eu estou falando dela. Eu falo, meu, acredita em você. Você pode. Primeiro momento, a gente se assusta. A Ana Lu Visoto, quando mandou eu pôr um paletó, eu quase infartei. Falei, você está louca? Eu não vou pôr paletó, não. Mas aí pus uma calça social, coloquei uma camisa manga longa, daqui a pouco eu estava de paletó. Comecei a acreditar em mim. Eu ia fazer uma entrega de produto, que eu comecei muito movimentando produto com venda. As pessoas recebiam o produto e eu virava as costas para mim. Quando eu comecei a parecer com social, as pessoas já começaram a olhar diferente. Já comecei a fazer amigos, mesmo na comercialização de produto. Hoje eu brinco com o pessoal... Tem 8 anos de Forever. Isso está sendo gravado para o Brasil todo. Eu digo para todo mundo, cada pessoa que eu falei de Forever, cada pessoa que eu apresentei a Forever, cada pessoa que eu comercializei um produto, em qualquer casa que eu bater, a porta abre, não está fechada. Porque eu fiz amigos. Eu fui lá com uma pessoa sincera. Por quê? Eu comecei a acreditar em mim mesmo. Então, gente, acreditem em vocês. Essa escola vai ajudar vocês. Essa escola, com 3 meses, fez com que eu criasse coragem e jogasse a minha vaquinha no brejo, que era meu emprego. Em 3 meses eu estava ganhando 7 mil reais, porque eu abri uma empresa de motoboy e comecei a fazer em paralelo. E levei esse negócio 3 anos fazendo em paralelo. 3 anos administrando uma pequena empresa de motoboy e desenvolvendo esse negócio. E quando eu me qualifiquei gerente, nunca mais saí das metas.
Então, acredite em você mesmo. Quarta lei, economia. Toda pessoa de sucesso, ela sabe fazer economia. Toquei nesse assunto mais cedo com os supervisores. Cara, iniciei esse negócio. A primeira coisa, esse negócio, quando você está iniciando, para você que é novinho, tem menos de um ano, a não ser, cara, que você já tem uma renda que já te dá subsistência, você fala, cara, se eu fizer dinheiro em Forever, ou se eu não fizer também, minhas contas estão pagas. Você não precisa trabalhar. Agora, se você não tem essa renda ainda, network marketing foi feito para fazer 2 horas por dia em paralelo. Não é para você sair do seu emprego nem fechar seu negócio. Em paralelo. Eu fiz isso 3 anos em paralelo. Porque se tu fizer de forma correta, numa média de 1 a 2 anos, tu vai ganhar 2, 3 vezes mais nesse negócio do que tu ganha no teu tradicional. Aí tu vai ter opção de escolha. 3 anos depois que eu estava nesse negócio, a minha renda de Forever equiparou com a de moto, que era R$7.000 lá. Já estava ganhando mais de R$5.000 aqui. Aí eu pude abrir mão do serviço de moto e me dedicar mais aqui. E valeu muito a pena eu ter aberto mão. Mas eu levei 3 anos em paralelo. Eu não larguei meu serviço de moto. Então, o que eu quero é dar essa dica da noite. Não largue o emprego de vocês. Está desempregado? Pelo amor de Deus, arruma um emprego. A não ser que você já tenha uma renda. Aí é diferente. Se você não tem a renda, é em paralelo. Economia. Eu até digo, eu estava falando para o pessoal, cara, se você está fazendo em paralelo, quando você patrocina uma pessoa, R$400 de bônus. Meu, pega os 400... Tira 200 para a tua despesa do negócio aqui, que é um produto que você vai comprar para você, gasolina, café. Guarda 200. Meu, se vocês fizerem isso por um ano, te garanto que já vai ser, vocês vão perceber a diferença na vida de vocês. Eu fiz. Eu estou dizendo para vocês o que eu fiz. Quando eu entrei aqui, um dos mentores que eu adotei foi o Laí Ribeiro. É um cara fantástico também. Quem puder, siga ele. Tem uns vídeos deles fantásticos que faz você refletir. E ele falava, todo ganho que você tiver, a primeira conta que você tem que pagar no mês é você mesmo. Tire 10% e guarde. Isso eu ouvi há 7 anos atrás e comecei a fazer isso. E isso fez uma diferença muito grande na minha vida e no negócio Forever. Então, economia. Quinta lei de sucesso, iniciativa e liderança. De repente você fala assim, ah, eu não tenho perfil de líder. Quando eu cheguei aqui, eu também achava que eu não tinha perfil de líder. A Ana mesmo, eu cheguei a falar para ela para desistir de mim. Só que a Ana é uma líder. E ela não quis desistir de mim. Então, já é uma dica, não desista fácil das pessoas. Se você vê que uma pessoa é guerreira, que ela está fazendo por onde, às vezes a pessoa está até com vergonha só de tomar seu tempo. Que era o que acontecia comigo, eu tinha vergonha de tomar o tempo da Ana. Porque eu achava que eu não merecia o tempo dela, a dedicação dela. Então, de repente, se você vê que uma pessoa tem um perfil, invista nessa pessoa. Vai valer muito a pena para você no futuro. E liderança se aprende, gente. Liderança se aprende, não precisa ser bom, você vai aprender. Eu aprendi aqui na Escola de Empreendedores, há 8 anos, toda segunda-feira. As pessoas vão fazer uma faculdade, é 5 anos, 5 horas, 5 dias da semana. E elas pagam preço, muitas vezes não ganham o que eu ganho aqui hoje. Então você também tem que pagar um preço. Eu digo para os empreendedores, Forever tem muito dinheiro. Vocês viram aí, vocês acham que esse vídeo é mentira? Eu montei para enganar vocês. Quem acha que é mentira? Tem muito dinheiro. Agora o universo vai pôr esse dinheiro para você. Se você for merecedor. Tem esse, o Rex distribuiu esse ano $20 milhões. 20 milhões ele distribuiu. Para quem que ele distribuiu? Para as pessoas mais merecedoras. Então você vai ter que ser merecedor. Você vai ter que fazer a sua parte. Dinheiro tem. Falta você ser merecedor. Então, a pessoa que quer se tornar um líder tem que ter iniciativa, cara. Vai buscar. Vai buscar um novo. Vai buscar um contato frio. Faça o que tem que fazer. Não fica dando desculpa. Uma pessoa de iniciativa, ela tem perfil. O perfil dela não é do reclamão, não é da pessoa que só vê problema. Às vezes eu vejo, eu sou um cara que estou quase todo dia dentro da loja, às vezes as pessoas ficam reclamando de pequenas coisas. Ah, problema daquilo, aqui eu fico... Ah, tá faltando vitamina C. Cara, e daí? O colágeno tem vitamina C, o cálcio tem vitamina C. Ah, não sei o que é isso aqui. Ah, a meta do Rio não vai pagar a passagem. Cara, e daí? A nossa equipe, a gente tem algumas pessoas que fechou com 20, já reservamos hotel, já combinamos as viagens, os empreendedores vão tudo. Você é líder, você tem que tomar iniciativa, você tem que ir à frente. Então, o líder não reclama, ele busca a solução. Sexta lei de sucesso, imaginação. Cara, isso aqui é ensinado direto aqui. Se imagine, por que, que eu vejo esse vídeo de manhã? Eu me imagino lá, eu fico imaginando lá, fico imaginando a minha rede com 12 empreendedores líderes lá comigo no hotel, pegando os cheques deles lá de 50 mil, 100 mil. Eu subi no sinal aplaudido, não por 23 mil pessoas como foi agora, mas por 50 mil pessoas.
Porque até eu chegar lá, o negócio falei, vai crescer. Então não vai ser 23 mil, vai ser 50 mil pessoas me aplaudindo. Se imagina campeão, se imagina supervisor, se imagina gerente, gerente águia. Deseja, gente, vocês têm que desejar. Eu até, aconteceu agora, conquistei o bônus do carro recentemente. Já tem uns 2 anos que a liderança pega no meu pé porque eu deveria comprar um carro. Como eu não sou apaixonado por carro, eu fiquei postergando. Aí tomei a decisão, cara, eu vou comprar um carro. Só que eu não queria comprar um carro zero também, porque o carro zero é muita despesa, seguro alto, IPVA alto. Falei, cara, eu podia achar um carro aí uns 2 anos de uso, pelo menos com 20 mil rodado. No dia que eu tomei a decisão, eu falei, ah, vou pegar um HB20 zero. Fui na concessionária para comprar um HB20 zero. Mas no meu pensamento estava, se eu achasse um carro com 20 mil quilômetros rodado aí, de uns 2 anos eu pegaria. Achei um carro 2015 com 10 mil rodado. Zerado, banco de couro, show de bola. Pensamento. Você vai pensando, as coisas acontecem para você. Peguei um carro aí que top, aí ele custa 65 mil, paguei 40. Olha que coisa linda. Então, imagina, funciona, viu gente? Sétima lei, entusiasmo. Foi muito falado isso mais cedo na reunião, o Flávio tocou um pouco no assunto. Gente, se você não é entusiasmado, cara, você não vai para lugar nenhum. Você tem que ter Deus dentro de você. Você tem que ter convicção do que você tem na mão. Eu falei para os empreendedores mais cedo. Muita gente quer saber o que eu faço. Cara, a única coisa que eu faço é que eu acredito. Eu não tenho um tempo ruim. Eu acredito na empresa, eu acredito no produto, eu acredito na oportunidade. Eu acredito nos meus líderes. Eu acredito quando meu líder vem puxar a minha orelha porque ele está vendo algo que eu não estou enxergando. Hoje eu brinco muito com o Lino. A questão da visão hoje abriu muito a minha mente essa questão. Porque às vezes você conversa com uma pessoa, você acha que a pessoa é ignorante. Que ela não tá... Cara, ela só não está na tua visão. A gente não está conseguindo entrar na visão das pessoas. A gente tem que entrar na visão. Às vezes o Lino vem falar algumas coisas comigo, eu peço perdão para ele. Eu falei, Lino, me perdoa que eu não estou vendo a visão. Hoje eu compreendo. Às vezes quando eu converso com algumas pessoas, eu fico, poxa, ela não está entrando na minha visão. Então não é que as pessoas às vezes não querem, ou elas é ruim, ou elas querem mal a você. É que elas não pegou a visão. Então primeiro começa com você, você tem que ter a visão. Imagina se o Lino Barbosa não tivesse a visão que ele tem, que o Brasil vai ser um dos países que mais vai ter diamante. Ele já tinha parado o negócio, cara. O cara tem 60 milhões na conta, meu. Eu brinco com o pessoal, esse negócio tem 2 problemas. Um é quando você inicia, que você está quebrado, duro, você não tem dinheiro nem para pagar um café para um convidado seu. O outro problema é quando você tem 1 milhão na conta. Como é que você tem 1 milhão na conta e cruza a cidade para apresentar um plano? Às vezes para pessoas que não vai nem te receber. E aí? Você acha que é fácil? Os caras fizeram, estão nos ensinando, estão dando o tempo deles para nós sem cobrar um real. Ou alguém já teve que pagar para ter uma assessoria do seu líder. A gente tem de graça. Então, pelo amor de Deus, gente, valoriza isso. Eu valorizo muito. Valoriza a nossa liderança, os seus mentores. Mentoria gratuita. 8ª lei. Ter autocontrole de si mesmo. Isso é um problema que eu tenho. Às vezes eu falho muito com essa questão de autocontrole. Converso muito com a minha liderança. Às vezes eu me estouro por pouca coisa. Mas o líder, a pessoa que vai ter sucesso na vida, ela tem autocontrole de si mesmo. Em tudo. No temperamento, na forma de comer, na forma de se vestir, na forma de falar com as pessoas, na forma de controlar o alto nervoso. Tem pessoas que vão lhe chatear. Tem pessoas que vão tirar você do sério. Eu tive uma situação aqui uns 4 anos atrás, que até hoje eu reflito sobre ela. Aconteceu aqui dentro da loja, uma pessoa que estava me devendo e chegou aqui e veio falar desaforo. Eu quase meti a mão na cara dela. E um funcionário praticamente me agarrou. Olha o descontrole, que líder é esse? Depois agradeci o funcionário que me deixou fazer essa merda, que a pessoa, o Eduardo não estava não aqui. Entendeu? E hoje tem situações que eu ignoro, já consegui aprender a ignorar. Ah, tá bom, beleza. Às vezes até pessoas que brigam comigo no WhatsApp, a única coisa que eu mando é dedão, fico mandando dedão. Tá bom, tá bom. Pra quê? Então, autocontrole, gente. Autocontrole em tudo. Esse daí. 9º, hábito de fazer mais do que a obrigação. O mundo hoje, gente, existe 2 tipos de pessoas. Aquelas que não fazem o que é pedido para elas, e aquelas que fazem só o que é pedido para elas. Ah, fiz 4CC no dia 5 do mês, não vou fazer mais nada. Cara, você levou 2 meses para conquistar isso. Aí tu me faz no segundo, no quinto dia útil do mês, aí tu quer tirar o resto do mês de férias? Gente, vamos sonhar alto, vamos fazer mais, vamos fazer o além. Vamos se comprometer com a sua equipe, com as pessoas que você trouxe para o negócio. Se tiver que tomar 2, 3 cafés, bora tomar. Aquelas pessoas que realmente estão comprometidas, né? Que tem que tirar o comprometimento das pessoas. Então, vamos fazer um pouco a mais.
Cara, fez 2 esse mês, vamos fazer 2,5 mês que vem. Vamos se esforçar. Conquistei o Rio, poxa, a próxima meta, além de eu conquistar, eu quero levar mais 1 da minha equipe. Eu estou levando 3 da minha equipe, vou fazer por ano levar 6 na próxima meta. Então, fazer sempre algo a mais, não se contentar. O Lino fala muito isso, que tem muita gente que se contenta com 5 mil aqui no Forever. 5 mil não é nada, gente. Vamos pensar em 6, vamos pensar em 10, vamos pensar em 20. Tem muita gente aí fora precisando dessa oportunidade. As pessoas precisam. Então, não vamos ser egoístas de querer ficar em casa porque estamos ganhando 5 mil. Vamos apresentar mais plano, contactar mais pessoas, até por gratidão à empresa, ao negócio. Vamos levar essa oportunidade do Rex. O Rex não precisa desse negócio. O Greg não precisa. Se os caras resolver fechar tudo só de resort, eles levam o resto da vida deles para umas 500 gerações. Eles fazem de tudo, brigam com o governo, lançam produto, desenvolvem produto para mudar a tua vida, a minha vida. Não é para mudar a vida dele, que a vida deles já mudaram. Quando a gente tivemos agora em Estocolmo, a gente teve o prazer de jantar com um dos presidentes da Forever do mundo, acho que, se não me engano, era da Hungria. E ele falou uma coisa que nunca mais eu esqueci, porque o ano passado eu até passei por algumas situações, que às vezes você tem um problema, você se entrega ao problema, você se afunda nele e desfoca do teu negócio. O cara falou assim, falei, cara, o Rex, ele faz uma reunião, não sei se é por mês ou por semana, com todos os presidentes da Forever do mundo. Quando ele senta na mesa dele lá em Fênix, que ele abre a videoconferência, a única coisa que ele tem certeza é que vai ter problema. Cara, eu não esqueço disso até hoje. Quando eu tenho um probleminha, eu falo, cara, isso não é nada. O Rex já levanta sabendo que vai ter, porque é 163 países. É impossível um não ter um problema. Só que ele senta lá para fazer reunião como líder. Ele está lá para dar uma solução. Então, não deixe os seus problemas, pior do que os seus problemas, é o problema dos outros interferir no teu negócio. Porque às vezes a gente, minha irmã está com problema, vou ajudar ela. Cara, tua irmã arrumou o problema, dá um aconselhamento e manda ela resolver, teu vizinho. Então, não deixe os seus problemas interferir no seu negócio e principalmente o dos outros. 10. Personalidade atraente. Falei hoje mais cedo num treinamento sobre a questão de como você chegar, como você sair. Não queira empurrar as coisas goela abaixo nas pessoas. Saiba ouvir as pessoas, saiba entender o que elas querem. Se ela dizer não para você, nem por isso fique com raiva dela, nem por isso não queira mais falar com ela. Eu estava falando com os meninos, eu tenho 8 anos de negócio, um cara que não tem nem faculdade, já viajei 7 países, mas eu não tenho um parente meu fazendo negócio. Nenhum. Mas nem por isso eu tenho raiva deles. Nem por isso eu deixei de visitar eles. O Diamante vem falando muito isso. Às vezes a pessoa se conecta ao sistema e esquece da família. Cara, não estou dizendo para você ir todo dia, mas uma vez por mês, uma vez a cada 3 meses, a cada 6 meses, visita aquele teu parente que você já visitava. Porque às vezes você pode até encontrar uma oportunidade de negócio lá. Ou de repente você vai levar uma palavra que de repente aquela pessoa precisa ouvir naquela hora. Algo que você já aprendeu aqui na escola de empreendedores que pode mudar a vida dela. Hoje em dia, quando eu vou visitar as pessoas, eu estou percebendo que as pessoas estão precisando de alguém para ouvir elas, para dar um conselho. Não precisa você ficar lá a tarde inteira, lá com um brinco lindo, comendo um frango dela. Vai uma horinha, vai de hora agendada. Daqui uma horinha, mesmo que você não tenha, tem uma reunião, precisa sair. Aquela pessoa vai ficar feliz só com a tua visita. Experimentem fazer isso e observem. Vocês vão ver o que eu estou dizendo para vocês. 11. Pensar com exatidão. Eu já tinha falado mais ou menos no anterior, que é a questão do foco. Se você não tem foco, nada acontece. Um exemplo agora, a gente tinha a meta da viagem do Rio, muitas pessoas focaram e muitas conquistaram. Poderia ficar em pé as pessoas que vão para o Rio de Janeiro com nós, por favor? Em pé, por favor, quem vai para o Rio? Uma salva de palmas a todos que estão qualificados para o Rio de Janeiro. Eu quero falar, em especial, principalmente vocês que foram para o Rio, a meta do Rio, o Flávio falou muito bem. A maioria das metas da Forever envolve muito 3 pernas. Então, na pior das hipóteses, aqui, para quem foi para o Rio de Janeiro, você fez 7 CC por mês, certo? Que era 21. 20 CC, a primeira meta. Quem fechou 50, deu uma média de 40, de 15 caixas por mês. Então vamos imaginar as pessoas que foram com 20, 7 caixas por mês. Você chegou a 7 caixas por mês por quê? Porque você focou. Você focou o que queria por Rio, você fez o que era necessário para chegar aqui. O que eu quero pedir para você é, não desacelere. Conquistei, vou tirar de folga. Continua acelerado.
Primeiro que você tem 3 pessoas no mínimo. Porque você era obrigado, um dos requisitos na meta, que você patrocinasse 3. De repente, mesmo que uma aqui esteja lenta, meu, vai tomar um café com ela. De repente, o mês que vem, você pode conseguir um patrocínio, ou pode conseguir que ela recompre aqui, e você já pode ir para 15 caixas Creta aqui, ó, se você fizer com os 3 aqui. Se você entra com 15 caixas, para quem não é gerente, você já está na meta da gerência. Porque se você faz 15 aqui no segundo mês, vamos supor agora esse mês que está iniciando agora, você pode, de repente, com o grupo crescer para 30 no segundo mês. E esse mesmo grupo, você pode conseguir crescer ele para 45 e 60. Se você conseguir continuar no pique que você veio para ir para o Rio de Janeiro, tudo que você fez para conquistar o Rio é só você continuar fazendo a mesma coisa. Você pode, daqui 4 meses, ser um gerente ouro da companhia. É só você pensar no que você fez para chegar no Rio de Janeiro. E para as pessoas que qualificaram com 50, cara, se você continuar no pique, eu sempre falo muito isso nos meus treinamentos, você está com o pé no águia. Porque você já fez o que é necessário. Você só tem que continuar fazendo a mesma coisa que você focou agora nesses 3 meses. Então foque nos seus objetivos. Não vamos parar na meta do Rio de Janeiro. Vamos buscar a gerência, que para quem já é gerente, vamos buscar o gerente águia. Vocês têm que ir para o águia. Vocês vão ver que show de bola que é vocês participar do águia. Então, foco. 11. Pensar com exatidão. Ah, não, ter foco, é o que eu falei agora. 12. Concentração. Isso aqui é um problema terrível, a gente se concentrar. Que entra também na questão da gente se envolver com nossos problemas, o problema das outras pessoas. Então, a gente se concentrar no nosso negócio. Entra a questão de você meditar um pouco. Eu estou tentando fazer esse processo de meditação, mas é uma coisinha difícil. Parece tão fácil, mas é difícil. Porque a mente da gente viaja demais. Então, tire meia hora por dia para você. É de manhã, é à noite, não importa. Meia hora sem filho, sem mulher, com o WhatsApp desligado. Se concentra com você mesmo. Se você vai conversar com uma pessoa, se desconecte do WhatsApp. Desliga, dê atenção, foca naquela pessoa. Você tem que ter o pensamento aonde você está. Às vezes você está ali com a pessoa, mas você está em outro local. Aí não sai nada de bom. Você não deu uma atenção de qualidade para a pessoa, não criou vínculo. Então, preste muita atenção nessa questão da concentração. Se você conseguir conduzir isso de forma, você vai ter conversas mais produtivas com a sua família, com seus empreendedores, e você vai perceber que o seu resultado é diferente. E não deixa nada tirar seu foco. 13. Cooperação. Cara, líder de sucesso, você quer ser sucesso, você tem que cooperar. Cooperar com seus empreendedores, com seu ali ascendente, ajudar a organizar, se tiver que organizar um evento, ajudar a tua rede a fazer uma inauguração de franquia, demonstração de produto, apresentação de plano. Tem que cooperar com pessoas. Sozinho você não vai para lugar nenhum. Principalmente aqui em Forever. Forever, o plano da Forever é todo modificado, todo montado para você auxiliar outras pessoas a crescer no negócio. Então, se você não tiver cooperação, principalmente com seus abaixo, você não vai para lugar nenhum. Hoje eu sou o que eu sou, porque eu coopero muito e eu tenho muita cooperação da minha equipe, tanto dos de baixo como da linha ascendente. Então, cooperação é algo essencial. 14, a lei do sucesso. A 14ª lei do sucesso. Aqui muita gente vai estranhar. Fracasso. Como assim, Eduardo? Fracasso é uma lei de sucesso. Cara, só errando, só fracassando, que você vai ter sucesso. Porque se tu não errar, tu não vai saber fazer, tu não vai ter história para contar. Eu já errei em tanta apresentação. Eu mais o Newton uma vez compramos um monte de fábrica, fizemos uma festa de fábrica, deu tudo errado. E nós dá risada disso hoje. Nós não chora. Já fiz outra. Eu já fui para. Eu mais a Ana, levamos um carro cheio de produto lá para Campos do Goitacás, ficamos 5 horas na rua Rio Niterói. Fracasso. Mas nós choramos, nós dava risada. E o fracasso deu gabarito para nós ter sucesso. Também fomos para Mairinco fazer uma apresentação, vendemos R$8.000 de produto, sucesso. Nós não tivemos, né? E foi depois do fracasso da Ponte Rio Niterói, ficamos 5 horas no trânsito lá, passamos na linha vermelha, ela nem sabia que nós estávamos passando na linha vermelha. Mas bem na linha vermelha, o maior trânsito era, ué, não vamos passar na linha vermelha. Não, Ana, não vamos passar. E nós estávamos na linha vermelha. Fracasso. Fui para o Vale do Aço, em Minas, contei essa história mais cedo para alguém. Trabalhei uma sexta-feira na construção do negócio, o dia inteiro. Entrei dentro de um Vectra, coloquei uma empreendedora, rodei 600 km à noite. Cheguei lá, não deu nada. Voltei 600 km para na segunda-feira ter que trabalhar de novo. E daí, mas continuei. Então, fracasso você aprende. Não tenha medo de fracassar, não tenha medo de errar. É uma das leis assim, mais incríveis que eu vi desse áudio. 15. Tolerância.
É o que eu falei um pouquinho mais antes, é a questão de você ter paciência. Vamos ter paciência, vamos nos autoconhecer, vamos repensar. Às vezes vai ter situações com o empreendedor que você vai querer se irritar. Então pense duas vezes, tenha mais tolerância. E 16 e última, aqui é um ponto que eu vou discordar da lei de sucesso, mas eu vou dizer o porquê. Faça aos outros aquilo que você quer que seja feito a você mesmo. A ideia é, cara, se eu quero que alguém seja gentil comigo, vou ser gentil com alguma outra pessoa. Se eu quero que uma pessoa me faça bem, eu tenho que fazer ela bem também. Mas o Laí Ribeiro, é um cara que eu acho legal, ele contestou essa lei. Porque ele falou, não é fazer as pessoas o que você gostaria que fizesse a você, mas você tem que fazer as pessoas o que elas gostariam que seja feita a elas mesmas. Porque as pessoas, o nosso diamante ensina aqui, elas só interessam por uma coisa, o que elas querem. Elas estão um pouco se lixando com o que você quer. Se você quer ser supervisor, quer conquistar a águia, quer ser gerente, elas querem o que elas querem. Então entra a questão de ouvir. Vamos ouvir as pessoas. Eu mais a Ana, essa semana, passamos uma situação, fomos apresentar um plano para um pessoal lá em Pirassununga. Era uma fazendeira e um fazendeiro na região, pessoal muito bem de vida, empresários grandes. E a gente estava meio sem saber o que falar com eles. Essa moça me ligou um dia, e ela é meio acelerada mais do que eu. Quem me conhece já sabe que eu sou bem acelerado, ela era mais ainda. Ela falou 30 minutos comigo no telefone. Dos 30 minutos, ela falou 28, eu falei 2 minutos. Porque quando ela começou a falar e eu não sabia o que falar, eu falei, vou só ouvir. Ela Aí depois de 28 minutos, eu falei, ó, você tem muitas dúvidas e você precisa de uma tarde de mentoria. Foi o suficiente, falei para ela, preciso que você desligue o celular, limpe sua agenda, eu preciso de pelo menos 2 a 3 horas com você. Fomos essa semana lá, ficamos quase a tarde inteira com eles lá. Então, é questão de dar o que a pessoa quer. Se eu fosse começar a explicar para ela o que era a franquia pelo telefone, talvez ela nem tivesse recebido a gente. E hoje a gente tem amigos lá. Se vão fazer o negócio ou não, está na mão deles. Mas fomos, damos informação, fizemos o nosso melhor. Se também nem recebesse nós, nós estamos pouco se lixando, porque fracassar é normal. O que nós não podemos é desistir. O Eduardo é o que é, conhece 7 países, vai se qualificar à divisão de lucro 2019, vai conhecer a Austrália, simplesmente porque eu não desisto. E eu digo para você, não desista dos seus sonhos. Vai para cima que a Forever tem muito dinheiro para você. Muito dinheiro. E eu quero dizer para vocês que vocês tenham uma excelente noite. Que Deus possa confortar o coração de vocês. Que possa abrir a mente de vocês para vocês acreditar que vocês podem ser grande nessa vida. Eu cada dia mais eu estou acreditando que eu posso ser grande. E se eu posso, você também pode. Uma excelente noite a todos. Boa noite, Brasil!